Aleatórios, de Campinas, Guilherme Pierangeli. Obrigado, Guilherme. 9h49, estamos aqui com o coordenador do Departamento Científico de Patologia Clínica da Sociedade de Medicina e Cirurgia de Campinas, Dr. Alex Galoro. Muito bom dia, Dr. Alex. Obrigado por aceitar o convite do CBN Campinas. Bom dia, Marcos. Bom dia, André. Bom dia para os ouvintes. Doutor Alex, acabamos de colocar essa reportagem aí do repórter Guilherme, essa situação da falta de testes para a Covid-19 em Campinas. Qual que é a orientação que o senhor passa para a população? Então, Marcos, muito esclarecedor aí, né? Bastante informação e acho que é importante a gente reforçar. Realmente teve um aumento significativo, né, no número de testes realizados aí para COVID e para influenza a partir da última semana de dezembro, e isso se manteve aí nas primeiras semanas de janeiro até hoje. Com isso, houve sim uma dificuldade dos laboratórios para reabastecer seus estoques, gerando aí essa dificuldade de realização do teste, alguns laboratórios já fechando determinadas rotinas, outras aumentando o prazo. Então, o que tem sido recomendado nesse primeiro momento é que tenha essa mais cautela e mais critério para fazer a dosagem, para fazer os testes. Não tem se recomendado o teste para contactantes, para pessoas assintomáticas. O que tem se orientado é o teste para pessoas sintomáticas a partir do terceiro dia de sintoma e, de preferência, para pessoas aí que estejam internadas, que tenham cirurgia, algum procedimento, pessoas sem o esquema vacinal completo ou em algum grupo de risco. Esses são os mais as prioridades para que seja feita a testagem. Doutor Alex Galoro, bom dia. André Berenguel aqui. Agora, doutor, o senhor falando a respeito dessa situação, me faz lembrar o mesmo princípio da questão da máscara, né, no começo da pandemia, em que também era dito, né, mundialmente que nem todos precisariam usar máscara, na verdade, em função da falta do abastecimento de máscaras no mercado. Aí depois foi se mudando essa questão até que todos deveriam usar. 2 anos de pandemia, a indústria, os governantes não teriam ter se planejado melhor para chegar um momento de falta agora de testes mundialmente? Então, André, bom dia. O problema da dificuldade de falta de testes de materiais aconteceu também lá no início da pandemia, né? E realmente as empresas não estavam preparadas para essa demanda de testes. Com o andamento, com os quase 2 anos, né, de infecções, houve um aumento significativo da capacidade produtiva das empresas, e tanto que a gente não teve problema de na oferta de testes durante a segunda onda, aí no meio para o segundo semestre do ano passado. O problema que aconteceu agora foi o aumento da demanda por causa da Ômicron e essa transmissibilidade maior. Houve um aumento muito grande, diria até exponencial, né? Que superou a capacidade produtiva dos fornecedores, que tinham sim aumentado a capacidade, mas muita gente ficando infectada, muita gente com sintoma, muita gente com contato, todo mundo correu para fazer o teste e isso que gerou uma dificuldade. A gente vinha falando, né, desde o início da pandemia sobre a importância da testagem de todos, inclusive dos contactantes, mas nesse momento de falta, infelizmente, a gente tem que dar um passo atrás e voltar a priorizar os testes para as pessoas que têm maior risco. Até no início, melhor dizendo, em dezembro, a gente tem informação aqui da quantidade de resultados positivos, né, que era de 2% a 3%, e agora também disparou, esse índice chegou a 40%, né, relacionado ao início do mês. O senhor tem trabalhado diretamente nessa área. Dá para se ter uma expectativa dessa positividade para as próximas semanas? Deve-se permanecer nisso diante da situação do quadro que o senhor tem acompanhado?
Então, com a experiência da pandemia, dessa onda da Ômicron nos outros países, foi na África do Sul que tiveram os primeiros casos. O caso maior, né, foi inicialmente no Reino Unido, e atualmente a onda se espalha nos Estados Unidos. Se viu que tem esse aumento exponencial, tem chegado aí a nível, às vezes, até de ultrapassar os maiores picos das outras ondas, mas felizmente são ondas mais curtas. Nesses dois países iniciais, a onda durou aí cerca de 2 meses. Estados Unidos está com praticamente 1 mês e em alguns locais já começa a ter sinal de diminuição no número de casos. Então a gente tem trabalhado com isso, um pico com cerca de 1 mês, 1 mês e meio, o pico dessa onda, e a partir desse pico inicia o declínio e mantém aí, tem chegado nos 2 meses. Como começou aqui no Brasil no final de dezembro, tem se trabalhado para o final de janeiro, começo de fevereiro, para ser o pico mesmo dessa onda, e depois, a partir daí, começar o declínio. Como nos Estados Unidos começou antes e já começa a diminuir, e é onde tem a maior demanda de testes e a gente importa muita coisa de lá, a gente espera que nas próximas semanas e aí até no máximo 1 mês, já comece a voltar o reabastecimento das indústrias, das empresas aí fornecedoras, e que a gente já comece a melhorar essa situação de falta de testes. Então, seria aí mais algumas 2, 3 semanas, no máximo 1 mês, para a gente começar a normalizar a oferta de teste. Doutor Alex Zé Delfino, esse teste feito em farmácias, a gente pode dizer que ele é confiável? Então, a gente tem falado, né, isso na própria Abramed, na Sociedade de Patologia Clínica, Sociedade Brasileira, e aqui na Sociedade de Medicina e Cirurgia de Campinas, que essa oferta necessita de uma regulamentação. Os testes em farmácia já vêm sendo discutidos na Anvisa desde o ano passado. E eles ainda não estavam liberados para ser realizados em farmácia, e houve aí um decreto, né, emergencial por causa da pandemia para que possam ser oferecidos os testes de COVID. O que a gente costuma orientar é que a necessidade de validação dos testes antes deles serem ofertados, a gente percebeu isso no primeiro pico da pandemia, no início lá de 2020, que entraram testes de sorologia que dava muito resultado errado, foi até bastante discutido na mídia. Então, antes de oferecer esses testes, tem que fazer uma validação, que é a comparação do resultado daquele teste que está sendo lançado com resultados de testes já de padrão no mercado. Então, tem também a necessidade de treinamento da equipe que vai oferecer esse teste. A gente chegou a ver alguns laudos de algumas farmácias, não quero generalizar, mas com interpretações erradas em relação a sorologias. Então, a gente entende que precisa ter um debate, uma regulamentação maior para esses testes. E além disso, mais ainda, a questão dos autotestes que têm sido debatidas, que daí a própria pessoa faz a coleta e a própria pessoa faz a reação que normalmente é feita na farmácia ou principalmente nos laboratórios. Essa própria execução também é bem sujeita a erro, a pessoa pode não estar, não entender quais são os procedimentos, tanto da coleta como da execução, e isso dá resultado errado. E os principais resultados errados aí de antígeno são os falsos negativos, que tem uma grande repercussão. A pessoa faz o teste, acha que está negativo e volta a circular, e nessa circulação acaba disseminando e transmitindo a doença ainda. Doutor Alex, nosso tempo infelizmente está se esgotando. O senhor teria aí alguns segundos para deixar uma última mensagem para quem está acompanhando o CBN Campinas da importância que é a vacinação e do cuidado, né? O cuidado simples que as pessoas devem ter, né? Com distanciamento, o uso do álcool, da máscara. Sim, Delfino, o que a gente percebeu
foi um relaxamento muito grande, né, com as medidas de proteção, principalmente aí no final do ano passado, e com as pessoas deixando de usar máscara, deixando de evitar aí as aglomerações, e junto com a entrada, né, da nova variante, com as festas de final de ano, houve essa possibilidade de entrar essa nova variante. O pessoal tem falado, né, sobre a virulência, né, que causam sintomas mais leves, mas isso está totalmente vinculado à vacinação. Quem se vacinou tem tido, ainda que tenha a infecção, tem tido casos mais leves. Então, vamos voltar para a orientação que já está batida de 2 anos atrás, né? Vamos manter o isolamento. Quem tiver sintomas ou teve contato com alguém que tenha tido a positividade, evitar a circulação, fazer a quarentena, mesmo que não tenha conseguido o teste, fazer a quarentena como orientado e tomar as precauções nesse momento, porque essa onda veio se grande de novo. E a vacinação que tem sido, se não fosse a vacinação, a gente estaria num problema bem maior nesse momento. O CBN Campinas ouviu o coordenador do Departamento Científico de Patologia Clínica da Sociedade de Medicina e Cirurgia de Campinas, Dr. Alex Galoro. Muito obrigado pelas informações. Um bom dia. Bom dia, obrigado. 10 horas.